Resumo da novela Pícara Sonhadora, de 28 de abril de 2023. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Pícara Sonhadora, sexta-feira, 28 de abril de 2023. Rosa planeja se disfarçar de homem para sair com Frederico sem ser reconhecida. Frederico conta para Alfredo que Mila quer falar com ele. Oswaldo diz a Sebastião que finalmente vai se casar com Mila. Mila sai com Alfredo. Alfredo tenta explicar suas razões e por que se fez passar por outra pessoa. Rosa conta a Frederico que Camilo teve um amor que se chamava Marcelina. Ela se veste de homem e sai com Frederico.